Olha a abertura, Alexandro tem a chance. Gol! Alexandro! Aí o Felipe. Ficou de frente, dá até para bater, arriscou na perna esquerda. Gol! Um canudo sem chances para o Gideão. 2 para o Vasco, 0 para o Náutico. Ainda o Diego Souza prendeu esperando chegar alguém na área. Vai chegando o Juninho, dominou, tem a chance. Gol! Antecipou bem o Eli Carlos. A abertura é para o Felipe, tocou de primeira para o meio. Gol! Alexandre!